Oi, galera! Eu sou a Jéssica, jogadora da Seleção Brasileira de Handebol, atualmente jogando na Polônia. Hoje estou aqui para falar para vocês de um projeto bem legal que eu estou apoiando: Gol de Mão Vale. A Força Atlética é uma das equipes mais tradicionais de handebol em Goiás e precisa da sua colaboração para voltar a jogar a Liga Nacional. Eu já doei, agora conto com a ajuda de vocês. Vamos doar, galera! Vamos ajudar esse projeto que é tão importante para o nosso handebol. Gol de mão vale e com a sua ajuda pode valer muito mais.